Penetele ha huko loko fali membro Conselho Policiamento Comunitário basso kusira ia capital dele. Polícia Nacional Timor-Leste liu se comando pente al município dele ha huko loko fali membro Conselho Policiamento Comunitário no segurança comunitária basso kutol nulu resingida ia município dele atunune bele halo prevenção ba confronto nebe makmosu ia sukularan. E tanto estabelece a segurança comunitária suco com o objetivo de prevenir no combate ao crime. E aí tem suco lá, responde para a preocupação da comunidade liniana. Não vem para cá e prende parte da segurança liniana. Também é retreinamento para o Conselho de Policiamento Comunitário e o suco Vila Verde. Há muito emanai turno sin ar. Não é para o Conselho de Policiamento Comunitário liniano. Não mostro segurança comunitária em suco e ramuto guia ronur sin torno. KPK o Conselho Comunitário em suco, ou com segurança voluntária, né, ramuto guia estrutura ida de serviço com tarefas ida de linha, bebê, guia Conselho Estrutura e o Conselho Crescimento Comunitário. Presidente da Autoridade do Município de Ili, o Conselho de Policiamento Comunitário, no Conselho de Segurança Suco, a tua apoio à Autoridade de Segurança Polícia, no Nebe, ela assegura a situação e a Suco no Aldeia Laran. Se está cá, tem uma linha avança, boa, desde o julgamento do Aldeia, tem uma escola vacante, e tem que assegurar a segurança, ajuda, e tem uma instituição policial, e um serviço. Portanto, e Suco, se é, tem que acuante. O Moleste é acuante, Dili é acuante, quando o Suco é acuante, a Leia é acuante. E sempre que lá o serviço ele tem, marca, e tem outro. Ao, quando esse presidente do município, se acorda a Bahia, a União Moura de uma, ao que não coloca a autoridade, Suco, ou a aldeia, ou a chefe de aldeia, ou chefe de Suco, ou posto de desafio, porque é um membro, o sistema, a terminar o elevado. Então, tem outro terminado, a tua segura segurança. Basta mal ou será até a M&M maiúsculo para ter rumo, identificar ela a M&M maiúsculo, nem mais haloceda, nem mais ninguém tem problema rumo antes de fazer rumo, nem ajuda ela. É tá aqui, tem bairro dele, e a M&M, bem pela perturbação rumo, ele cria obstáculo para ter morrer sem quanto. Mas o canal será para a informação, nem mal ou será tem a pandemia, em direção à polícia. Para o senhor, esse voluntário, o serviço de voluntarismo, né, ajuda para a coordenação ao chefe de suco, o chefe de aldeia, o posto administrativo. Tuir comando pente al município dele se facilita a formação ba membro do Conselho de Policiamento Comunitário, no nosso Conselho de Segurança e a suco selo, nebe e a município dele. João Carlos Tomás